Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. E depois, continue em frente. Siga em frente. Thank you.
Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotatória, pegue a quarta saída. Mantenha-se à direita. Calculando uma nova rota. Recalculando a rota. Mantenha-se à direita. Acabamos!